essa linha daqui, empresa Papo Gens. Isso aqui é um modelo Caio Apache 25, chassi Mercedes-Benz F1721 Euro 6.
porta traseira é pior. Ah, é pior porque o carro corre na força. Aqui ela tá
Aí eu lembro, um cara que ele investiu R$50 na época. Hoje o cara tá com 8. Aí eu pensei assim, pra mim essa porra ia ficar. É. Eu lembro que 2004, cara, eu fiz a reportagem na... Eu tava mexendo, eu já tinha computador nessa época, né? Tava mexendo no computador e eu vi a propaganda. Lançando Bitcoin. Eu lembro. Como começou? Porque só foi mais dinheiro, nós temos que roubar dinheiro. Também tinha dinheiro na época também? Tinha nada naquela época? Mas tinha um cachorro naquela época. Facebook, agora mas ninguém usa hoje também, igual o Orkut, tá? Foi igual o Orkut, mas ninguém usa mais, Facebook. Mas quase nada.
falo a rua que entra, eu falo o modelo do carro, chassi. Então conhece bastante lugar, hein? É. Grava o estado todo. Duas portas é 15 e pouco. Mas tem pouco horário lá fora. Duas portas da Candelária é 15 e pouco. 15 e 10, acho que é 15 e 10. Até um preço acessível. É, mas tem pouco horário. A só tem o bilhete ônibus, senão. Uma hora e pouca de viagem só. Estamos no ponto de carro. Pegando moto novamente. Engarrafado aqui. Vou parar o vídeo aqui, gente. Valeu. Tchau.